Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui ainda no hospital, hoje são dia 23 de fevereiro e eu estou voltando aqui para contar um pouco, né, sobre o que aconteceu esses dias, que a gente pensou que o Lucas ia sair logo do hospital. Vocês sabem que ele foi hospitalizado, eu já mostrei no vídeo anterior, quem acompanha a gente aqui no canal já está sabendo. Então, ele foi internado na quarta-feira de cinzas. E a princípio ele ia ficar só um dia. Um momentozinho, jantando, em pé, com o Lucas no braço e aproveitando para assistir a novela Deus Salve o Rei. Ia receber alta logo, mas os dias foram se passando e sempre a médica dando uma nova previsão de alta, mais um dia, mais 2 dias. Então a gente começou a ficar um pouco preocupado. O que aconteceu foi que o caso dele foi uma bronquiolite, mas a médica chamou de uma bronquiolite atípica. Ela não evoluiu como ela deveria ter evoluído, se recuperando mais rápido, como a gente imaginava. Mas a outra médica já tinha dito mesmo que, às vezes, os casos de bronquiolite, eles levam mais de uma semana para serem tratados, né? E como ele era muito bebezinho, ele só iria receber alta quando ele tivesse completamente bom do cansaço. E aí, todos os dias elas vinham avaliar e ele ainda estava cansado, ainda estava com o nariz muito obstruído. Bom dia. Hoje é domingo 18 e hoje eu já tô mais desanimada. Mas a médica passou aqui e não vai dar alta. Disse que ele tá mais cansado do que ontem, na verdade. Provavelmente ela já me falou que o Lucas, né, deve ser asmático como irmão. Então, com o passar dos dias, né, como ele não foi recebendo alta, vocês sabem que eu tinha falado até que a gente ia receber alta no domingo e aí não recebeu, não recebeu e foram se passando os dias. Segunda-feira, dia 19 de fevereiro, e a gente continua aqui no hospital. A médica já passou, disse que ele tá um pouquinho melhor, mas ainda tava chiando. Então ia trocar a medicação, vai ficar observando. Bom dia! Que sou já na mamãezinha. Que já cocoricou, dona galinha. Tá ótimo, eu já vesti o meu melhor sorriso. Já vesti o meu melhor sorriso, mamãezinha. Não sei se dá pra ver, porque às vezes não sai bem na câmera, mas o meu olho é bem assim, igual do meu olho. Ele ainda tá com o narizinho bem entupido. Mas já melhorou bastante. Tô melhorando, tô melhorando, tô melhorando. Conversa com a mamãe. Como é que conversa? Olha, meu Deus, o que foi isso que eu vi aqui na tela desse celular? Arregalei os meus olhinhos. Eu arregalei os meus olhinhos. Conversa aqui com a mamãe. Lucas. Arthur tá lá perguntando quando é que o fofinho dele volta pra casa. Bichinho. Ontem me abraçou, tá com tanta saudade, ficou fazendo carinho. Ontem eu não fui pra casa, né? Ontem porque de sábado. De sábado, final de tarde, até hoje, né? Segunda-feira, acho que eu vou em casa hoje à tarde, segunda tarde, eu tô aqui direto. Então, o Arthur passou aqui ontem, a Bé trouxe ele só pra poder dar uma passadinha mesmo e a gente poder conversar um pouco. Aí eu fui pra lanchonete com ele, a gente comeu um pãozinho de queijo lá e um brigadeiro, né? Porque, bichinho. E ele tava com muita saudade, viu? Muita saudade. Tem alguém animadinho aí? Tem alguém animadinho aí? Eita, que animadinho! Perninha alegre? Vamos trocar essa fralda, vamos? E se tá botando força? Se você botar força, vai lá pra trás. Cadê a alegria? Cadê a alegria do neném? Cadê a alegria do neném? Ano passado eu fui pra uma palestra com uma fotógrafa sobre newborn. Ela falou sobre essa chupeta, sabe? Essa chupeta Sophie, né? Que é uma chupeta importada. E ela chamava a chupeta mágica, assim, de acalmar bebês, né? Porque ela falava que era a única coisa que não podia faltar pra ela acalmar os bebezinhos na hora da fotografia.
E eu fiquei doida pra comprar, né? Claro, todo mundo fala dessa chupeta, que ela tem um formato assim, parecido com o bico do peito. E dizem que os bebês amam, né? Mas é interessantíssimo, o Lucas não pega. Não pega, ele só pega quando ele tá com muita fome. Quando ele tá com muita fome, ele chupa, que é uma beleza. Eu fico tentando aqui dar e nada. E nada, mamãe. Nem coloco na minha boca. E às vezes quando coloco, eu fico engolhando. Engolhando. Tendo ânsia de vômito, né? Me virando aqui nos 30, almoçando em pé. E o Lucas ali, ó, me esperando. Ainda bem que ele tá sendo bonzinho e tá esperando a mamãe almoçar, né? Não consegui terminar. Ele não quis ficar mais lá. Eu tô tendo que comer aqui com ele em pé mesmo. Hoje eu tô um pouco assim, animada. Eu sei que não devia, né? Tentando manter o ânimo, mas uma semana, bichinho aqui. Eu queria ir pra casa, mas queria levando ele, queria logo. Então, como não respondeu como ela gostaria, ela entrou com corticoide. Ele tava tomando os medicamentos por via oral direitinho, então não precisou fazer tomar soro, né? Furar nada pra fazer remédio venoso. Mas aí, ao longo dessa semana, ele teve que repetir os exames de raio-x, porque a médica ficou com medo, né, de que tivesse evoluído pra uma pneumonia. E teve que fazer exames de sangue. Aí sim, ele foi furado. É bem dolorido assim pra gente ver um bebezinho tão pequeno tendo que fazer exame de sangue, né? Mas os exames deram negativo, né? Não havia infecção bacteriana pelo exame de sangue e nem apresentou pneumonia pelo raio-x. Mas a médica achou melhor, mesmo assim, ela entrar com um antibiótico, porque ela disse que às vezes a bactéria tá lá, mas não tá aparecendo nos exames. E na mesma noite, o ouvido dele estourou. Ele chorou muito, foi uma madrugada, assim, bem ruim. No outro dia eu tava bem arrasada, né? Porque eu achei que o quadro tava se agravando. Então ele entrou com mais um antibiótico. Então hoje de manhã cedo, elas vieram fazer o exame de sangue. Porque a depender do resultado do exame de sangue, elas vão ver se elas vão dar alta ou não. Tá mamando, ainda bem que ele não perdeu o peso, pois foi ganhar. Oi, mamãe. Tudo bem? Tudo bem. O hemograma veio compatível com o vírus. A médica acabou de passar aqui, eu tava dando de mamar quando ela entrou. E ela disse que já saiu o resultado do hemograma que ele fez hoje. E o resultado foi só viral mesmo, né? Então, ela disse que já ia dar alta. Alta! Graças a Deus, a gente tava ansioso pra sair. Aí a gente vai continuar os antibióticos em casa. E aí a gente foi liberado! Nininho! Ih, nininho! Vamos pra casa? Vamos fazer uma surpresa pro Arthur? Pegar o Arthur antes, porque demorou um pouquinho aqui a sair a alta. Vamos fazer uma surpresa quando chegar lá, né? Ele quer saber onde está o corpinho dele. Tchau, tchau, tchau. Tá com soninho? Tá com soninho.